Oi meninas, cheguei para mais um vídeo. E o vídeo de hoje é de comprinhas da Shopee. Eu vou mostrar algumas coisinhas a vocês que eu comprei ao longo desses meses. Ao longo desses meses que eu não trago vídeo pra cá de comprinhas, porque eu tava, né, esperando chegar as coisas, comprando aos pouquinhos, pra poder fazer um vídeo e mostrar aqui a vocês. Aí vou mostrar algumas coisinhas que eu comprei que eu já queria, né? Aí que, né, eu resolvi comprar. Aí vou mostrar aqui a vocês. Tem algumas coisinhas que comprei pros meninos na lojinha do 15 aqui. Eu amo as lojinhas do 15 daqui mesmo, porque tem várias roupinhas de frio no tempo do frio. Bem que vale a pena, sabe? Pelo preço, são bem boazinhas. Aí comprei algumas camisetinhas aqui pra eles. Vou comprar mais, porque tem uma lojinha aqui e tá na promoção, meninas. Qualquer peça por R$ 10. Aí de inverno vale muito a pena. Aí eu comprei bem pouquinho. Me arrependi porque eu não comprei mais. Aí esse mês eu acho que eu vou lá comprar mais umas 10 peças, umas 3 pra cada. Porque aqui quando tá frio, meninas, eu vou dizer a vocês, viu? Não é fácil não. E calça, eles têm muita pouca calça. E eles estão agora com o negócio daqui de. Tá, não sei o que eles fazem, só sei que do nada as calças aparecem com um rasgo no cotovelo. Aí rasgou, pronto, acaba a calça. Aí tem sempre que tá comprando. Mas enfim, hoje esse mês eu vou lá e vou trazer mais calças. Mas enfim, agora eu vou mostrar minhas comprinhas a vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar. Meninas, e minha ringue, eu ainda não comprei o negocinho que quebrou. Aí minha ringue tá aqui, maravilhosa, só que eu não tô usando. Aí eu vou tentar improvisar esse vídeo aqui escorado pra ver se dá certo. Mas eu tenho que ir na rua comprar. Comprei a ring light, já quebrou um negocinho. Já faz mais de mês e eu ainda não comprei um negocinho. Mas enfim. Ó, meninas, a primeira comprinha que eu vou mostrar pra vocês foi da loja do 20 aqui, que tá na promoção. Qualquer peça por 10. Que foi essas blusinhas, meninas, ó. Tem um capuzinho. Eu achei bem gostosinha pra usar em casa, até pra sair. Pros meninos. Só que eu comprei só duas e me arrependi de não ter comprado mais. Mas eu ainda vou lá pra comprar mais. Ó, essa daqui é bem lindinha também, ó. E essa outra. Ó, bem lindinha essa. Comprei duas pro Pedro e uma pro Arthur. O Arthur não, pro Guel. Aí essas blusinhas, meninas, foi da Shopee. Que eu comprei pra mim usar com as minhas calças. Eu comprei já ano passado várias calças, pantalona. Aí vocês sabem que calça e pantalona só combinam com cropped, né? Aí esse aqui eu comprei ano passado, só que eu não tinha mostrado a vocês, ó. Mas ele é bem bonitinho. Comprei ele. Já que foi da Louboutin esse aqui. Aquela marca Louboutin que tem na Shopee, meninas. Eu comprei esse aqui, ó. Eu sabia que eu não deveria ter comprado. É uma malinha fresquinha, sabe? Mas só que é uma malinha vagabunda. E tem um conjunto meu marrom que eu comprei da Louboutin também. Bem péssimozinho também. Ele cresceu. Eu usando, né? Criou umas bolinhas assim. Aí bem ruimzinha. Aí, meninas, a outra compra foi esse cropped aqui. Eu tô apaixonada nesses cropped de manga longa. Ó, pra usar com calça, eu tô usando até em casa. Alguns desses que eu comprei ano passado. Eles são bem gostosos, esses cropped. Só que eu não gostei que eu comprei esse aqui, ó. E eu achei que não combinou comigo esse pezinho aqui, ó. Se vocês forem comprar. Depende do gosto, né? Mas no meu gosto eu não gostei desse V. Esse aqui eu também comprei ano passado. Eu não tinha mostrado a vocês, ó. Aí comprei. Tem esse aqui, eu comprei esse aqui. Aí comprei uma saia pra usar com ele. Ó, essa saia aqui. Já essa saia também, meninas, eu não gostei muito delas porque comprei na Shopee. Ela parece ser bem transparente, mas ela é aquela, sabe? Que tem um negocinho aqui, ó. Só que ela parece ser bem transparente quando a gente tira foto. Só que ela não é, ó. Ela é de tricô. Daquela longuinha assim, ó. Comprei na Shopee. Paguei 28. Eu nem tô falando os preços pra vocês, meninas. Esse aqui foi 10. Esse aqui foi 15. Esse daqui eu acho que foi 15 também quando eu comprei. A saia foi 28. Aí essa aqui eu comprei também lá na loja do 15, ó, pra me usar em casa mesmo. Camisetinha de manga comprida.
Já lavei ele, tava bem cheirosinho. Que... Aí, o outro foi um croppedzinho. Eu comprei na Shopee também, junto com a saia. Esse croppedzinho aqui de tricô. Ó. Comprei também pra usar com minhas calças, pantalona. Bem lindinho esse cropped. Se eu não me engano, esse aqui foi R$15 também. A saia foi 28 e o cropped foi 15. Aí, meninas, a outra comprinha foi essa cândiga aqui, que eu vou dizer a vocês. Eu deveria ter comprado a marrom, porque eu comprei essa daqui, mas pensa um negócio ruim de fazer combinação. A metade das minhas roupas é tudo colorida. Eu já vou comprando calça preta, já comprei blusa, comprei o cropped de branco, já comprei várias coisas. Mas pensa um negócio, não sei se é porque eu sou meio cismada, mas pensa um negócio ruim de fazer combinação. Esse negócio aqui, ó, só combina com preto, ou com branco, ou com preto, ou com branco. E não combina com as outras cores, sabe? Aí eu me arrependi de ter comprado esse. Só que eu tô indo pra igreja, todo mundo que eu vou pra igreja com esse aqui. É, já postei até no Instagram que eu saí pra igreja com esse aqui. É pra usar, ele é bem gostosinho, meninas. No frio, bem quentinho, ó. Ele é de tricô, aquele tricô bem grossão. Só que pensa num negócio ruim de fazer combinação. Mas se eu for de calça lilás, com qualquer calça, eu tô indo com esse aqui. Mas pra tirar foto, pra ir pros outros cantos, eu achei isso aqui muito ruim de fazer combinação, viu? Mas pra me usar, né, pra ir pra igreja, pros cantinhos frios, que eu não queira tirar foto pra fazer combinação, eu amei esse aqui. Só que eu deveria ter pegado marrom. O marrom combina mais com as outras cores, combina mais com... né, com as outras coisas. Só que esse aqui eu não gostei muito por isso, que é muito ruim, só combinou com branco ou com preto. Aí, meninas, e esse aqui eu comprei na Shopee. Eu acho que eu paguei 45 ou foi 55 nesse aqui, meninas. Não foi muito barato, mas porque ele é um materialzinho bom. Ele é bem gostosinho, bem quentinho. Aí o outro, meninas, eu comprei dois desses. Eu tô muito apaixonada nesses vestidos. Comprei mais dois e eu salvei mais. Muito colorido pra me comprar, porque eu tô muito apaixonada nesses vestidos. E aqui sempre tá no frio. Aí esses vestidos nunca vai ser prejuízo a gente comprar. Porque pra onde a gente for de noite, é, né? É maravilhoso com esses vestidos. E nem precisa de jaquetinha nem nada. E foi esse vestido aqui, meninos, lindo, de manga longa. Longo. Tem a fenda aqui, ó. Lindo demais, meninas, esse vestido. Lindo, lindo, lindo. Só que eu pedi o tamanho G e ele veio um pouquinho grande. Só que minha bunda é... Meu marido vendo esse vídeo, viu? Vai bugar, deu. Só que minha bunda é bem grande. Aí ficou maravilhoso esse vestido, sabe? Mas eu pedi o tamanho G. Mas se vocês for mais ou menos aí 60 quilos, vocês pedem o tamanho... M, eu pedi o tamanho G, só deu certo, deu porque eu tenho a bunda grande. Aí ele, meninas, foi 45 que esse vestido, eu acho que foi 45. Ó, oh, mas ele é bem lindo e manga longa. Aí, meninas, esse aqui, ó, se eu tivesse pedido ele preto, ia combinar maravilhosamente com esse. Só que eu inventei de pedir essa estampa aqui, porque eu não tenho essa estampa. Aí eu queria essa estampa aqui, só que eu fui lesada, era pra não ter pegado o preto. Pra me usar com esse aqui. Mas enfim, eu amei ele mesmo assim. Mas depois, quem sabe, eu compro o preto. Aí, meninas, também esse aqui. Se eu tivesse pedido o preto, ia combinar com esse. Ou se eu tivesse pegado a cândega marrom, combinava perfeitamente com esse. Só que agora eu tô com um... Pior que eu não me entendo, viu? Aí eu acho que depois eu vou comprar um preto. Aí, meninas, eu pedi esse aqui marronzinho, ó. Só que ele também não combina com jaqueta, porque lá a manga é bufantezinho. Aí eu tava muito apaixonada nesse aqui, ó, marronzinho, de manga longa. Ele não tem fenda, ó, e ela é manga longa. Vocês têm noção de ter esses vestidos, ficou perfeito no corpo, hein, meninas? Pra usar à noite, isso aqui é perfeito demais, ó. Lindo, lindo, lindo. Eu tava muito querendo esse aqui. Eu não peguei nenhum deles colorido, porque eu tava meio enjoada no negócio de colorido, que eu já ainda tô, né? É difícil eu estar saindo com roupa colorida agora, depois que eu enjoei. Mas enfim, talvez eu acho que eu vou comprar um preto desse. Meninas, o Shopee acabou de chegar aqui pra pegar minha comendinha, meninas. Eu tinha comprado uma meia calça
pra usar no São João dos meninos. Só que o São João já aconteceu e já passou. Aí a minha calça não chegou a tempo. Eu comprei, né, pra usar ano que vem. Quem sabe ano que vem a gente vai pra um São Joãozinho por aí, né? Pelo São João da vida. Essa daqui, meninas, é essa daqui, ó. Ó, daquelas lá que tem um brilhinho. Tava muito querendo, viu, meninas? Essa. Pra usar, ó. Ixi, eu agora preciso comprar looks. Não, não sei, looks preto. No São João todo mundo tá de preto, né, meninas? É impressionante. Ó. Ela é assim, ó. Ixi, que lindinha. Eu amei. Vamos ver se dá, né? Mas ela é tamanho único. Ó. Ixi, menina, vocês acham que isso aqui vai dar em mim? E eu tô com as colchonas, menina, isso que eu tô fazendo na academia. Olha a situação. Eu pedi o tamanho M. Mas tá dizendo que é tamanho único. Ai, mas eu acho que isso aqui com lookzinho, viu, menina? Isso fica lindo. Ó, ela é perfeitinha. Aí quem sabe, né? Eu ainda vou pro São João da igreja, meninas. Não sei se eu vou com ela. São João aqui da igreja. Eu tenho um vestido preto, só que ele não dá certo com minha calça, porque ela é de fenda. Eu preciso comprar short, eu não tenho short. Tenho tudo colorido, menina, só que short preto eu não tenho. Aí não sei se eu compro uma saia branca ou uma saia preta. Eu já tenho um monte de blusinha preta. Não sei. Eu acho que eu vou comprar um vestido preto pra combinar com elas. Mas enfim, né, meninas? Eu amei a minha calça, ó. Ela foi da Shopee. E ela foi 10 reais, meninas. Eu botei cupom no frete grátis. Ela foi 10 reais. Vamos ver se serve em mim. Mas enfim, meninas. Aí a outra comprinha. Comprei também pra usar à noite, quando a gente fosse ir. Porque eu tenho vários, menino. Ano passado eu comprei aqueles kitzinhos, sabe? Os kitzinhos de brinco, pulseira, cordão, que tem no Mercado Livre. Aí eu comprei um kitzinho daquele de 100 reais. Só que só veio brinquinho pequeno. Tem um que é do coraçãozinho, eu já tô louca de aparecer com ele. E eu tenho uma alergia, meninas. Eu tenho alergia a brinco, eu não posso usar brinco. Só que eu sou teimosa e uso. Quando eu uso brinco, minha ureia fica em tempo de apartar, sabe? Fica escorrendo, fica dando pus. Eu tenho alergia. Ai, quase morri tudo aqui agora. Eu só não tenho alergia a brinco de ouro. Aí, ó. Até cordão, meninas. Cordão eu tenho alergia também. Aí, eu tenho cordãozinho de ouro. Eu não tenho alergia com ele. Só que eu tenho alergia a todo tipo de bijuteria. Aí eu comprei esse aqui, ó. Só pra... quando eu for sair de noite. Pra alguns lugarzinhos. Já tava cansada de usar um do coração que eu tenho. Aí eu comprei esse aqui, ó. Bem lindinho. Paguei 6 reais, eu acho, 6 reais em cada. Eu amei eles. Bem lindinho, ó. E veio esses dois aqui de brinde. Eu não gostei. Só que foi brinde, ó. Mas enfim, meninas. Minhas comprinhas foi essa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou editar agora, que eu acho que esse vídeo ficou longo. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Sim, ainda eu falto. Já esquecendo uma comprinha, viu, meninas? Uma comprinha que eu tava louca. Eu também pra usar com minhas calças pantalona, que eu já tô louca com tanta calça pantalona. Tanto que eu compro as coisas pra usar com calça pantalona. Aí eu comprei, meninas, ó, essa sandalinha linda. Eu acho que foi 35. O povo costuma falar mal dessa sandalinha da Shopee. Só que eu já vou comprando duas. Eu não uso muito, só uso quando eu vou sair de noite. Pra mim tá maravilhosamente boa. Aí, ó, ela é bem lindinha, perfeitinha. Fica delicada, meninas. Muito delicadinha no pé. Eu tenho essa. E tem uma que eu já mostrei a vocês também, que eu comprei na Shopee, ó. Elas são muito delicadinhas. Fica linda no pé. Essa daqui eu já usei tanto. Aí, eu comprei as duas na Shopee. E até agora eu gostei. E já salvei outra pra comprar depois. Mas, enfim, meninas. Essa daqui eu acho que eu vou usar mês que vem. Quando a gente for num lugarzinho ali. Mas enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado da minha comprinha. Não esquece de curtir o vídeo. Fiquem todos com Deus. Beijo e até o próximo vídeo.